sensação da explosão. Imagina quando era aqui em cima. Não, eu já fiquei embaixo do foguetório, assim, lá na barra. A gente ficou praticamente do lado. A gente ficava nessa, digamos, aqui, ó. Lá onde aquele bradesco ali, eram os fogos saindo na areia. Thank you.
sabe a previsão de duração? Já tem mais de 10 minutos. 15 minutos, 14. Uhul. Nossa, foi bom.